Sergei. Tommy. Vais League of Legends, não vais? Search and destroy. Destroy the objective. We got the bomb. Oh, tá aqui dois! Calma. Olha, tá um aí debaixo de casa. Da casa e voa. Outro estava outro em baixo, aí da casa, subiu para cima. E o outro estava lá atrás na casa do spawn deles. Foi eu que me matou. Good job, team. Get ready for the next round. Ah, já tinha um morto. Ah, fixe. Fica triste, já, eu sei. Triste não. Switching sides. Já, mesmo a sério. Search and destroy. Defend the objective. Há um gajo a subir aqui para a janela. Vais na escada. Sim. Tenho a bomba drop, está a bomba drop. Estava com um gajo na escada, estava um gajo na escada. Ao fundo. Olha, está um atrás. Onde? Onde? Está a fazer, é? E há outro gajo está na escada. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. O gajo já estava mal ali. Switching sides. Turu, turu, turu. Search and destroy. Destroy the objective. We got the bomb. Está atendendo o Katana. Está em baixo. Está em cima, ou embaixo. Está outra em cima. Foda-se. Good job, team. Get ready for the next round. Estou sempre burro. Half time. Oh malta, isto está equilibrado. Está dois para dois. Está dois para dois. Defend the objective. Está um aqui na empilhadora atrás. Vai estar a dropa aqui. Dono, não, a bomba está a dropa onde? Aqui mesmo em frente ao túnel, aí no gajo. Ah, ok. Ah, tá, já não estou dono. Os gajos viram as nossas posições. Está aqui, em cima do espaço. Vai para o corredor. O gajo vai para o corredor. Ele já passou, foi para a parte de trás. Deve-se aparecer por baixo do túnel do André. Por aí, ou por aí. Ó, Jota. Já, ele está aí. E a ver, eu amo-te tanto. Estão muito... Oh, está aí, André! Foi para baixo! Foi para baixo! Ah, isto é a minha prova de amor de tudo! Switching sides! Search and destroy! Destroy the objective. Bomb acquired. Oh,
atrás! Ele me matou, matou-me. Outro não, ele. Pronto, já viste. É uma amnésia, já saiu do dono, matou-me. Caiu! O gajo subiu. Eu tenho a impressão que o gajo subiu. Outra vez. Como é que tem impressão nesse cu? MLG Pros, é. Tá, pronto. Estão a fim. Ai. Ah. E carry do Zé massiva. Carry Zé, massiva do Zé. E quanto é que matou no outro jogo? Is appreciated. Well done.